Sejam bem-vindos ao nosso programa, com muita alegria aqui Exatamente. no Manhã de TV. nós estamos sempre consigo, alegres, bem dispostos, sempre a trazer para cima uma manhã informativa. Tu hoje estás super Não bem é? disposta, sabe? Tô... <laughs> maravilha, já já o não, é não, estou é a verdade. falar Não estás muito bem disposta, Sim. mas nós aqui no Manhã de TV somos assim, não é verdade? É verdade Sabes que é de manhã que se começa o dia, nós temos que começar o dia bem dispostos e alegres, porque parece que não, isso vai influenciar todo o nosso dia, sabias? Sim, menos para não ser produção. eu sempre dou sempre dor de cabeça às nossas produtoras, ainda agora ela tinha respondido uma coisa e eu voltei <laughs> a repetir a pergunta <laughs> é Era por isso que eu me estava é a rir <laughs> É mesmo para provocar Em todo caso, elas hum... gostam E nós estamos aqui consigo oh, todos vai. os dias, uma horinha, na verdade segunda, hum, sexta segunda a sexta-feira aqui no, na Curiacos TV, para trazer até sim, no nosso programa Manhãs TV, o melhor da tradição, cultura portuguesa, projetos especiais, pessoas fantásticas, trabalhos de solidariedade social uhum. e muito, muito mais para si. Se você nos acompanha, já sabe que nós trazemos sempre temas fantásticos para si. Exatamente. E eu quero mandar um beijinho muito especial a todos vós que nos acompanham, que são que estão connosco todos os dias, não é? Porque depois é muito engraçado, porque depois nós vemos as pessoas e elas dizem, lembra-se aquilo lá no programa? Ai, aquela comida ficou muito boa e tal, também experimentei. Então, isso é ótimo. E se você, nos, se nos cheques nas nossas redes sociais, se ainda não nos cheques, subscreva ao nosso canal no Insta. Volta e não volta a passar no rodapé Exatamente. o No Facebook, Instagram. Exatamente. No para email. quê? Para que você também possa lá colocar o seu comentário e saber o que é que você achou do programa, coisas interessantes que você possa dizer a respeito do Zé, que ele está a meter, que ele fica bem. A blusa da Sara que de é espetacular. Sara assim. <laughs> tratou umas blusas <laughs> que é mesmo para, para arrasar Bom, com o programa. Hum. E uh, nós, além disso, te, te uhum. já sabe que nós temos às vezes entrevistas uh, sempre uh, disponíveis para si no YouTube, para você depois rever e partilhar. Se quiser algum dia vir ter connosco, uhum. teremos todo o prazer. É só entrar em contacto connosco. Exatamente, através, por exemplo, do nosso e-mail, manhaja Por exemplo, através de mensagem privada no Facebook ou mesmo através do nosso contacto telefónico. Exato. E hoje nós vamos ter um programa bastante interessante. Sim, não é? nós vamos estar a falar com uma associação que é o Mofte Mais. Moft. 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 Vamos, estamos aqui a mover no longo programa. Vamos ter aqui connosco a vice-presidente da associação, que é Raquel Raimundo, uhum. e o Pedro Souza, que é tesoureiro do, daqui da associação. Vamos estar a conhecer um bocadinho mais esta associação. Primeira vez que eles estão aqui connosco. Uh, é o trabalho que eles fazem, é verdade? Um a energia que, que eles testem. têm. Para já, até agora, cinco, é 5 cinco estrelas. É gente de 5 estrelas. E nós vamos recebê-los aqui um bocadinho no nosso programa, a seguir Exatamente. ao nosso Ora bem, então, e nós voltamos já. Até já. Maravilha, oh, quase, que foi, quase que te apanhamos com a, com a boca na, na, no copo d'água. Bem, em todo caso, nós já estamos aqui então com os nossos convidados, com a Raquel Raimundo Sim. e o Pedro Sousa Muito bom dia, sejam bem-vindos ao nosso programa. obrigado, bom dia. Antes de mais, é, pergunta prim, primária aqui do programa Que é vocês querem mandar beijinhos lá para casa, para a família, para os amigos? Aproveitar agora. Eu acho que podíamos mandar uh, um beijinho muito especial a todos os nossos voluntários os que agora são voluntários, os que já foram voluntários e todas as pessoas que fazem a Moft mais a associação que é Não achas, Pedro? Os nossos futuros voluntários podem os vir a futuros ser. Futuros voluntários <laughs> e a todas as pessoas que hoje porque também nos ajudam a nós. Maravilha. E como é que surgiu esta associação? Então a associação surgiu em 2012. Começou na Faculdade de Medicina da Universidade de Lisboa. E foi para colmatar aquela falta que os estudantes sentiam de aproximar-se mais da população, porque no final é aí que nós vamos trabalhar. Nós passamos seis anos, quatro anos, cinco anos, dependendo do curso, a trabalhar naquela parte muito técnica do curso, uhum. a ciência, a medicina, e depois às vezes esquecemos que do outro lado vamos ter uma pessoa que vai ter as suas próprias emoções, a sua própria vida, as suas próprias inseguranças. E foi para aclimatar um bocadinho essa falha. Depois, em 2017, 2016, sentiu-se a necessidade de abrir aos outros cursos de saúde para complementar um bocadinho mais já o que era a MOF Mais. E abrimos para ciências farmacêuticas, medicina dentária, todos os cursos de saúde são bem-vindos. Ok, maravilha. Uhum. Quando nós falamos acerca de MOF Mais, dá a entender que é, que é como se fosse desporto, é muito mais, é muito além disso. Por é que escolheram uhum. este nome? Porque a ideia era dar oportunidade dos nossos sócios se moverem no sentido de, do impacto social que eles podiam ter, que era okay. uma necessidade muito grande que falavam connosco e que sentiam que. Porque muitas das pessoas que vão para curso de saúde é porque sentiam uma necessidade de, de ajudar o próximo. Uhum. E se sentem essa necessidade, a que mais vão um bocadinho ao encontro disso okay. no sentido de dar, dar oportunidade das pessoas se moverem para ajudar. Ok. Como é que, sei que aqui a Raquel é vice-presidente, Pedro é o tesoureiro, uhum. como é que vocês estão no início da, da associação? A associação, ou vocês conheceram a associação, ela já estava sendo formada? Sim, sim. Porque aqui a Raquel é de Lisboa, o Pedro é dos Açores, certo? Exatamente. Portanto, como é que vocês entraram na associação? O Pedro entrou primeiro aqui, eu penso. Sim, é eu entrei logo ali em, em 2019, no meu primeiro ano de curso. Uh, nós, a associação, como a Raquel já disse, já existe de, já desde 2012. E nós fazemos sempre para, para, para os estudantes, temos sempre banquinhas promocionais no início do curso, porque okay. os estudantes, quando chegam lá pela primeira vez, não sabem bem o que é que, quais são os seus interesses, o que é que podem fazer dentro, de, dentro do espaço que agora estão. E, e então foi aí que, que eles me apanharam logo ali no primeiro ano, com, com uma mensagem muito apelativa de, das possibilidades de o ajudar. De, de, de oh, mas agora todas. vamos te raptar. Pode, <laughs> tá sim, bem. foi um bocado isso. E depois fiquei no primeiro ano, no segundo ano uh, tive a vice-presidente, agora estou teu para tesoureiro. E, e foi assim. E gostas de estar nesta associação? Sim, sim, go, go, gosto imenso da MOVE. Acho que deu oportunidades para contactar com outras pessoas que eu não teria oportunidade antes, que acho que é mesmo um. Encareceu a minha vida. Ok, espetacular. Portanto, vocês são uma associação sem fins lucrativos, não é? E que vocês gostam de proporcionar diferentes tipos de comunidades, não é? Incluindo e incidindo nas populações de risco. Sim. Vocês querem ajudar mais na parte das populações de risco. Sim. Uh, ou seja, o que é que nós acho que é importante definir o que é que é uma população de risco população de risco, definida é, são as populações que nós sentimos que precisam de mais acompanhamento na área da saúde, seja por exemplo pessoas de terceira idade, porque são muitas vezes pessoas polimedicadas já têm vários problemas de saúde e às vezes, infelizmente em Portugal ainda nestas faixas etária há alguma falta de escolaridade, às vezes as pessoas têm, por exemplo, o quarto ano, porque não podiam fazer mais, tinham de ir trabalhar, e às vezes sentem-se um bocadinho intimidadas a falar com o médico, às vezes não sabem ler receitas, não e às vezes precisam daquela ajuda, dar-lhes aquela confiança, dar-lhes algum conhecimento sem se sentirem julgadas. E depois do outro lado, no outro lado do espectro também temos todas as pessoas que estão em processo de reinserção social, ou seja, pessoas que tiveram, por exemplo, em situação sem abrigo, algum problema de dependência que agora estão, por exemplo, no programa da metadona. Uh e normalmente estão aí em casas de apoio uhum. e nós queremos trazer essas pessoas que durante, infelizmente durante algum tempo foram de certa forma renegadas, não tiveram se calhar acesso aos maiores cuidados de saúde e queremos voltar a dar certas informações que às vezes para nós são muito óbvias, por exemplo, como lavar os dentes. Todos nós sabemos como lavar os dentes, mas às vezes há certas franjas da sociedade que, como estiveram algum tempo isoladas, Perdem estes hábitos e nós voltamos a ensinar-lhes para lhes dar outra confiança, para terem menos medo de ir ao médico, não se sentirem julgados. São as pequenas ferramentas que às vezes nós tomamos por garantia. Vocês estão a voltar a, a vossa essência, a voltar às bases, não é verdade? Sim. Por exemplo, quando falamos de pessoas que estão a se reinserir na sociedade, alguém que. Uh, teve 10 anos, 15 anos não, não, não importa, preso Quando, parece que não, mas é muita coisa aconteceu sim. muita uhum. mudança aconteceu uh, no país, e então para conseguir acompanhar tudo uh, realmente a pessoa deve se sentir perdida sim, é? sim acho que é mais nesse sentido e por isso vocês uh, abordam tanto a nível de saúde pública, falam de educação sexual também, uh, relembrar os, os hábitos alimentares mais saudáveis e tudo também todo o apoio social quão importante é esse apoio social que a pessoa tem disponível para exato, ela, para começar Exato Ok. Portanto, é, é uma, é, acho que é uma associação que tem uma visão diferente de muitas que nós já, já conhecemos. Sim. Normalmente temos alguma associação que vem aqui para, para ajudar um certo tipo de pessoas num problema específico, vocês uhum. vão é buscar as bases, não é verdade? Sim, sim. A Raquel, nos a como é que você conheceu a associação? É, eu não sou de medicina, sou de ciências farmacêuticas e tinha recebido. Eu sempre tive muita paixão pela parte da, da ação social e sabia que quando entrasse na faculdade queria fazer voluntariado. Eu não sabia, era bem como, mas eu sabia que queria. No segundo semestre da faculdade, recebemos um mail da, da nossa associação de estudantes a promover a atividade da Move Mais e eu decidi ir à palestra de boas-vindas, de informação, e depois adorei a atividade, adorei o esclarecimento, foram várias pessoas, tanto voluntários como pessoas que trabalham na, nas associações que nós ajudamos. Eu adorei a ideia, decidi juntar-me, isto já em 2018, e estou lá até agora. Maravilha! <laughs> Muito bom. E quando, quando nós falamos em termos de, de associação, neste caso vocês juntaram vários cursos, não é? E vocês trabalham diretamente com as associações. Sim. Portanto, vocês não vão uh, à pessoa individual, não é? Portanto, vocês conhecem esses casos. Através das associações. Exato. Vocês têm algumas associações que trabalham convosco? Sim, temos, temos. Até podemos dar exemplos, por exemplo, a Vitae, tanto Vitae Beat como Vitae Alcântara, que é um, um centro de reabilitação e reinserção. Também oferece, por exemplo, o programa da Metadona, que é para pessoas que tiveram algum vício de droga para tentar uh, tirar. Uh, ou seja, basicamente, a metadona é para substituir a heroína, uhum. pronto, e acaba, tem de ser em sítios específicos, as pessoas não podem fazer sozinho. Uh, tem várias pessoas assim e também vamos a centros de dia, uh, a falar com as pessoas mais velhas e também temos ajuda com o CASA, o Centro de Apoio ao Sem-Abrigo, que ajudamos a preparar as refeições e depois a entregar. Ok, maravilha. Uh, vocês uh, quando sabem desta população de risco que nós estamos aqui a falar, vocês têm conhecimento? Uh, como, é que voce, como é que é a vossa atuação? Vocês apenas uh, chamam elas e, e num lugar onde terá uma formação ou têm atividades em que vocês vão ter com a pessoa? Como é, como é que funciona a vossa área de atuação? Bem, a nossa área de atuação depende muito das necessidades dos parceiros. Okay. Nós, no início, de, uh, como a nossa associação é principalmente constituída por estudantes, nós uh, funcionamos muito de ano letivo para ano letivo. E no início de cada ano letivo, nós reunimos com, com todos os parceiros individualmente e uh, adequamos as nossas atividades para aquele ano, para aquela associação. Se, Por exemplo, para centros de dia para, para as populações mais idosas, muitas vezes planeamos uh, uh, palestras mais orientadas, fazemos rastreios de fragilidade. Uh, para este tipo de populações podemos fazer rastreios cardiovasculares. Depende muito daquilo de, de que... Uh, também as nossas associações parceiras comunicam muito connosco, informam-nos todos de ano para ano o que é que acham que vão precisar mais para aquele ano, o que é que vai -lhes ser importante. E nós uh, tentamos sempre adequar à volta disso. Ok, Vocês já dar... projetam já para o ano seguinte as coisas, ou, ou se conseguirem mesmo dentro Sim, deste hum. ano, então o que podem fazer para ajudar aquela associação? Sim, e vamos lá todas as semanas dar algum, alguma formação. E depois, como o Pedro disse, também temos aqueles rastreios esporadicamente, vamos tentando fazer assim um complemento para todas as associações. Okay. Vocês têm vários, um, vários projetos também que estão a decorrer, não é? Sim, sim, nós, por exemplo, este fim de semana vamos ter um off mais longe, que é uma atividade em que, quer dizer, agora esteve parada por causa da pandemia, em que nós, como somos apenas a nosso local de ação é Lisboa, tentamos deslocar-nos a uma zona que seja mais isolada, que se calhar não tenha tantas pessoas jovens a ir, para ajudar também rastreio, formações e por isso este fim de semana vamos ao Vimeiro. Com um, um grupinho de voluntárias para irem lá, vamos ao lar, vamos também ao centro de dia, vamos dar uma formação aos escoteiros e um rastreio cardiovascular à população. Ok, Boa. maravilha. E vocês, quando, um, quando têm os vossos voluntários convosco, eles norm normalmente ficam uh, vários anos convosco? sim sim eu diria que a maior parte fica mais do que um ano porque depois gostam da de, gostam da missão sentem sentem que, que que a nossa que a nossa missão ressoa com eles e decidem continuar mais um ano às vezes até ao final do curso e qual é o feedback que vocês têm tido deles uh, eu quem é um as pessoas precisam de a sentir, precisam de, eu acho que para estar na Mofte é preciso sentir a, a nossa missão, é preciso sentir que estão a fazer a diferença. E realmente quando as pessoas vão a primeira vez a uma formação, às vezes vão um bocadinho tímidas, que calhar nunca o fizeram. E depois quando vão sentem a diferença e dizem que se sente, o, sentem que foram lá e fizeram algo de bom, que, que, que contribuíram de alguma forma. E depois acaba por ser uma sensação tão bonita que as pessoas querem voltar. Por isso acabam por ficar muito envolvidas na nossa associação. Espetacular. Exentuam. E estamos a ver que tem aqui rostos bastante Exatamente. jovens, isso também é muito bom, não é? Malta jovem que quer participar e que quer contribuir. Sim. Nós uhum. temos um vídeo que vocês trouxeram ao nosso programa, vamos mostrar a todos que estão lá em casa, uhum. para conhecerem um bocadinho melhor, porque às vezes Ora uma bem. imagem vale mais do que uma palavra, não Exatamente. Então, pronto, vamos ver este vídeo e voltamos já já. Somos cerca de 10 milhões de habitantes em Portugal E a saúde tem um papel imprescindível na coesão social, integração e bem-estar O Serviço Nacional de Saúde surge como a melhor forma de garantir os valores de acesso Da equidade e da solidariedade social Com o crescente envelhecimento da população portuguesa E o baixo índice de natalidade Surgem novos problemas de saúde O aumento das doenças crónicas As doenças crónicas são responsáveis por 80% da mortalidade nos países europeus esta pode decrescer com a diminuição de fatores de risco, como tabagismo, alcoolismo, sedentarismo e má alimentação, pelo que se torna cada vez mais necessário adotar uma medicina preventiva, cujo financiamento direto do Ministério da Saúde ronda unicamente 1% dos gastos públicos em saúde. E é dentro deste contexto que a Associação Moft Mais surge como um meio de combater a iliteracia na saúde da comunidade. A Moft Mais é uma associação sem fins lucrativos e que foi fundada por um grupo de alunos da Faculdade de Medicina da Universidade de Lisboa, mas que atualmente conta com a participação ativa de diversos alunos de várias faculdades no Distrito de Lisboa e contando com cada vez mais parcerias, atividades e missões nacionais e internacionais. Atualmente as nossas parcerias em território nacional são com as associações O Companheiro, Vox, Centro Social e Paroquial de São Domingos do Benfica, Casa, Orientar, Centro de Acolhimento Alcântara, Centro Social do Bairro 6 de Maio, Fênix, Associação de Estudantes da Faculdade de Medicina de Lisboa, IPDJ, APDP, e a nível internacional, AMI Brasil, Grupo Missionário Onjoiotó, Angola, e Câmaras Municipais da Ribeira Grande e do Pau, na Ilha de Santo Antão, Cabo Verde. A nossa equipa desenvolve atividades nas áreas da saúde e prevenção, educação e apoio social, nomeadamente a concretização de rastreios, formações, palestras, workshops e apoio às nossas associações parceiras na realização de questionários, recolha, confecção e distribuição de comida. Fazendo a capacitação dos cidadãos uma prioridade, a promoção da saúde e a prevenção da doença são dois eixos fundamentais e transversais a todos os níveis de prestação de cuidados de saúde. A Associação Moft Mais, move mais, move-te connosco. move, conosco. move mais, move-te connosco. Espetacular. Espetacular. É muito importante as pessoas também perceberem que elas podem ter acesso não é, a estes, estes serviços que vocês, no fundo, prestam não é, a eles e que eles podem ter as coisas de uma forma mais fidedigna, não é? Uh, daí também a importância de vocês também uh, serem muitos e terem muitas associa associações convosco, não é? Que trabalham convosco. Vocês são estudantes, Sim. portanto, a vida, a vida de um estudante na faculdade é uma loucura, não é? Pronto. Então, como é que vocês conseguem orientar as vossas coisas para vocês conseguirem ter tempo? Porque vocês têm que ter tempo, não é, para conseguir fazer uh, est estas, estas atividades. Eu acho que quando. é como aquela expressão, quem corre por gosto não cansa muitas vezes. Às vezes fica um bocadinho mais difícil conciliar, mas quando sabemos que há pessoas do outro lado que estão a contar connosco, fica mais fácil este esforço. E lá está, nós também, temos, nós também sabemos que os nossos voluntários, que sendo estudantes como nós, temos essa compreensão que às vezes há semanas mais difíceis, há semanas com avaliações, por exemplo, na altura dos exames nós não temos atividades, os nossos voluntários já estão habituados, porque seria muito difícil, uhum. por exemplo, na semana da Páscoa também não costumamos ter porque temos muitos alunos deslocados que vão para casa e depois nós os nossos voluntários inscrevem-se consoante a sua disponibilidade. Todas as semanas sai um e-mail com as atividades que vai haver na semana seguinte e os nossos voluntários inscrevem-se consoante poderem ou não poderem. Okay. Exato, porque o vosso horário vai mudando de semana a semana. É? O horário é sempre o mesmo todas as semanas. Os voluntários que vão é que alteram. Sim, mas horário? os horários do vosso horário da faculdade volta e meia muda, não é? Às vezes há semana, a semana também depende muito também. da faculdade. Às vezes há semanas há cursos em que aparece uma aula esporádica de vez em quando, há cursos que têm um horário mais direitinho, depende muito. Uhum. Pois também tem, temos de saber jogar com isto. Não é só uma faculdade. Temos de ter noção dos de, de todas as datas dos anos letivos, das atividades extracurriculares de vários sítios. Uhum. Ok, certíssimo. Particularmente o que o Cristiano disse no horário é bastante variável, pois. particularmente no, nos alunos que estão nos anos mais acima, nos anos clínicos, em que tem muitos estágios. Então, como sabemos que os horários das pessoas estão, estão sempre a mudar nós damos a oportunidade das pessoas se inscreverem nas atividades que podem naquela semana ou na uhum. semana seguinte. então a conseguir organizar-se bem, portanto, é o mais importante. Nós vimos ali que vocês também têm uma área de atuação não só a nível nacional, mas internacional. Pedro, podia nos falar um bocadinho acerca disso? Nós temos, para além do trabalho que fazemos a nível regional e nacional, como, como o projeto da, da Moft Mais Longe, nós também temos as missões internacionais, todos os anos, Uh, não tivemos agora, nos, nos últimos anos, por causa de, das situações pandémicas sim, que dificultaram sim. as viagens no geral, mas uh, todos os anos te, uh, costumamos mandar voluntários para, uh, para o Brasil. Para Angola, para Cabo Verde e estamos em processo de criar uma parceria nova para, para mandar uh, nos nossos sócios para o Cânia, para Kibera. Espetáculo, pô. maravilha, pô, olha que espetacular! Sim, essa novidade é fresquinha, essa, nógula, <laughs> essa até nós fomos apanhados de surpresa. Uhum. Uh, e uh, uh, como é que começou? A, como é que começou a, claro, isso, vocês já estão na associação, uh, vice-presidente e tesoureiro, já, já estão há algum tempo e também perceber isso. Como é que como a associação começou a pensar em. Uh, Pensar fora expandir. da caixa, ou uhum. seja, fora da casa de Portugal e, e também ligar-se aos outros países. Como é que isso aconteceu? Eu acho que a medicina tem uma grande história de fazer este tipo de missões internacionais, mais do que, por exemplo, ciências farmacêuticas. Aliás, a própria Associação de Estudantes costumam, a medicina em geral, costumam ter este tipo de atividades. Okay. Por isso, eu acho que surgiu de uma forma muito orgânica, okay. foi uma, uma linha muito contínua de, de expansão da Move Mais. Uh, e depois, achámos que também faríamos a diferença porque lá está. Se fazemos diferença cá, então em certos países onde os cuidados de saúde ainda são mais escassos, este tipo de informação ainda é mais crucial e os nossos estudantes de medicina nisso também têm muito valor porque podem ir ajudar nos hospitais, naquela parte mais técnica, enquanto por exemplo estudante, e enfermagem também, enquanto estudantes de psicologia, dentária, ciências farmacêuticas, já não, já não podem ir tanto ao hospital, porque por exemplo, a farmacêuticos nos hospitais, só que são hospitais mais desenvolvidos, são hospitais que têm muita medicação. Claro. lá não é a nossa função mais importante, é mais naquela lá está a literacia em saúde. sim, e sentem que as palestras quando vão a esses lugares como Angola, Brasil, que realmente as pessoas ficam impactadas. Com mesmo? a adesão é enorme, é enorme, seja do tema do que for as pessoas que querem ouvir, porque sentem mesmo necessidade de de, de aprender mais sobre uhum. sobre isso. Rastreios, isso tudo, a adesão é sempre muito grande. Como é que é? Porque vocês agora, por exemplo, eu não sei, se vocês ainda fazem as viagens porque ele é tesoureiro, você agora é vice-presidente, conseguem ainda participar eu nessas palestras? Eu nunca fui em missão internacional. Nunca foi? Não, internacional é é isso, não? nunca fui. Mas a nossa presidente já foi, a Carolina, já sim, foi. Sim. Ir... Eu também nunca fui que eu apanhei os anos de pandemia. Pois. Infelizmente ainda não conseguiram ir. Tem esse bichinho ainda, gostariam de sim, participar? Sim, sim. Ok, é espetacular, é, é uma, é uma aventura e pera, já, já visto Para quem não sabe o que, o que é literacia na saúde. Literacia em saúde, em saúde é, um, é uma expressão muito complexa ou muito básica, depende de para onde queremos olhar para ela. Uh, é basicamente as ferramentas que as pessoas têm no seu dia-a-dia -dia de terem uma melhor qualidade de vida. Porque lá está, fala-se muito de esperança média de vida, que está cada vez mais alta em Portugal, uhum. já somos tão bons como os suecos, fala-se imenso disso. Mas lá está, depois despreza-se um bocadinho a qualidade de vida, que é uma pessoa ter 60 anos, 70. E, se calhar, ainda ter dentes, se calhar, não ter uma polimedicação em que está a tomar 20 comprimidos por dia. E também é uma coisa que temos de ter em atenção, porque o que é que interessa uma grande esperança média de vida, se depois, em termos de qualidade, a pessoa, se calhar, está em, tem dores, se calhar, a pessoa não, não está confortável e poderia estar melhor. E letracia assim, em saúde, às vezes, são as pequenas, as pequenas decisões da vida. Se calhar, eu saber a importância de comer legumes, eu saber a importância de lavar os dentes todos os dias e são as pequenas coisas que às vezes passaram muito despercebidas porque pronto a população teve de adaptar nunca foi. só agora é que começamos a melhorar um bocadinho as nossas condições de vida uhum. não é e... É basicamente isso, são aquelas pequenas ferramentas que fazem muita diferença no final do dia. Ok, espetacular. Quando nós falamos acerca vocês atuam em áreas de saúde pública, educação sexual, conseguimos entender que isso também é, pode até ser mais relativo para a nível internacional. Mas também, por exemplo, vocês têm aqui hábitos alimentares mais saudáveis o uh, hábitos alimentares mais saudáveis é, é em relação a está a ver que as pessoas ultimamente não comem tantos legumes, estão mais habituadas a fast food é mais nessa vertente? Sim, ou por é exemplo, as pessoas mais velhas, por exemplo, não tanto aqui mas por exemplo no Alentejo, tinham muito a tradição de comer por exemplo tocinho esse tipo de comidas mais, mais gordas que não têm tanto valor nutricional às vezes até são pequenas coisas culturais que conseguimos alterar Ok, exato, é isso porque aqui vocês já estão a também pegar um pouco no cultural de cada pessoa Sim, vocês, exato as culturas que elas têm e vocês aí dão as palestras para informar, não é que não possa comentar o então, sim, né? Mas onde? a KB, é a KB? É, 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 é espetacular Então é, acho que então vocês falam com as vossas associações que vocês têm as uhum. parcerias demonstraram aqui, elas mostram as, as carências que elas têm as necessidades e vocês vão e dar um apoio. Como é que foi para vocês apoiar? Vocês são uma, uma associação que apoiam outras associações? Como é que foi apoiá-los nesta altura da pandemia? Começou por volta de 2020. É, envolveu um grande processo de adaptação e um, um bocadinho de versatilidade da nossa parte, uh, uh, porque também as necessidades das, das nossas, nossas parceiros naturalmente mudaram. E, por exemplo, uma das coisas que nos pediram muito foi, foi para dar palestras exatamente sobre o Covid, sobre os cuidados a ter, sobre a importância de lavar as mãos, sobre, às vezes, para desmistificar certos mitos sobre as vacinas, quando começou a aparecer. E durante este período, tudo, nós fomos sempre tentando adaptar aquilo que eram as necessidades das associações parceiras. E, e nesse sentido, claro que também, um, para, além, para além de, de adaptar, adaptarmos a nossa atividade, tivemos de suspender quando, quando era absolutamente impossível. Uh, tentamos providenciar sempre aos nossos voluntários todos os meios de proteção possível, seja máscaras, seja desinfetantes. E tentámos dar ao longo deste período de pandemia, o melhor apoio que conseguimos, tendo em conta aquilo que as parceiras nos diziam que era aquilo que estavam a necessitar. Sim. Até porque são grupos de risco com quem estávamos a lidar. Uhum. Sim. Eram pessoas idosas, pessoas muito frágeis, tanto por, por exemplo por períodos de toxicodependência como pelas condições de vida mais agrestes que tinham tido, por serem sem abrigo. Por isso, era um, um grupo muito delicado com quem estávamos a lidar e também tivemos de ter essa sensibilidade. Sim. Vocês foram mais para uma online nessa altura? Uh, não, houve mesmo uma altura que tivemos de cancelar e os próprios, uh, uhum. os próprios parceiros disseram-nos que se calhar era melhor durante uma altura. Portanto, as palestras foram mesmo presenciais e quando não foram... Sim, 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 sim. Uh, aliás, até este dezembro, que os casos voltaram a subir muito, uh, disseram-nos, por exemplo, centros de dia isso para parar um bocadinho uhum. assim, umas semanas, para voltar a estabilizar, lá está, porque são pessoas idosas e não sabíamos o que é que poderia acontecer. E como é que foi para vocês já estar a atuar nesta nesta altura em que uh, sabia-se o que é que era o mas não sabia muito bem como é que atuava, portanto, como é que foi para vocês que estão na área né, da saúde, uh, também, viver esta altura um, para vocês? Bem, como, tu, como, como todos nós passamos, foi uma altura de grandes incertezas. E, portanto, tínhamos só de eventos como é que íamos, de, de dia para dia, de semana para semana, às vezes, e te, tentarmos uh, acompanhar as notícias que iam saindo, as a evolução das condições, uh, mantermos sempre um, uma comunicação estreita com as nossas parcerias, acho que é essencial para, para a MOFT, se não nada disto acontecia, e te, tentarmos fazer o melhor que conseguíamos, tendo em conta aquilo que, aquilo que sabíamos e, principalmente, aquilo que não sabíamos do amanhã. Exato. Qual é que foram as maiores dificuldades que vocês têm encontrado ao longo destes anos? Uh, em termos de parceiros, assim, os parceiros têm sido sempre espetaculares Às vezes uh, temos um bocadinho de dificuldade em alteração de hábitos Por exemplo, até nos rastreios as pessoas dizem-nos Ah, ok, eu ainda aceito parar de beber, mas agora fumar não posso e são muito, são muito uhum. diretos, e nós tentamos mudar um bocadinho, dizer ok, nós entendemos, mas se calhar em vez de serem não sei quantos reais por dia, diminuir um bocadinho. Às vezes as pessoas têm muita dificuldade em mudar esses hábitos, mas lá está, nós também não estamos à espera que um dia para o outro uma pessoa que uh, tem aqueles hábitos há 20 anos, num, num dia por causa de uma uhum. formação de uma hora, se altere. Mas lá está, aí aquela escolha consciente, se calhar vai se lembrar da formação e vai diminuir um bocadinho. Percebe? Foi mais, uhum. É mais esta dificuldade, neste sentido, às vezes, de chegar à pessoa. Ok. Quando falamos dos portugueses, vocês acham que quando, quando eles são pessoas que... Uh, quando se fala acerca de mudar de estilo de vida, né, mudar essas, certas... Uh, tem, tem, há essa necessidade de mudança. Que eles são receptivos a isso ou, ou são ou resistem um pouco? Eu acho que são muito receptivos a ouvir-nos. Gostam muito de nos ouvir e gostam de ir lá e dar as histórias das vidas deles e dizer: Ah, sim, eu também há 20 anos, assim, adoram dizer e adoram participar e gostam de nos ouvir. Depois, em termos práticos de alteração, às vezes temos alguma resistência, mas é o normal, porque, por exemplo, se forem pessoas de 70 anos. Não, não vai ser agora que vão alterar completamente. E nós também entendemos. Uhum. As pessoas que estão em situação, de exemplo, sem abrigo, também nós sabemos que têm outras prioridades que não... Quantos legumes é que eu comi hoje, não é? Uh, mas eu acho que são, são receptivas, são pessoas que querem aprender, que gostam de nos ouvir. E nós também gostamos muito de os ouvir. E, e vocês têm que ter paciência. É claro. Porque é aquilo que, como me falou, a medicina é muito técnica, muito técnica, uhum. mas depois estamos a de lidar com a pessoa. Sim, a nós temos de saber que as pessoas vão ter uh, a sua maneira de ser, vão ter os, os seus ideais. Uh, também temos de saber olhar e saber quem é que temos à frente, até que nível podemos levar a linguagem técnica, porque também não queremos que a pessoa sinta que estamos a simplificar, mas também uhum. não queremos que se sintam intimidados. É tipo? Exato. E acho que também parte da, da beleza de, da, da área da saúde é um bocadinho termos a pessoa à frente e de sabermos adaptar-nos àquela pessoa. Sabemos como é, como é que melhor vamos falar com ela, como é que melhor vamos passar a nossa mensagem e tentar ter o impacto, seja pequeno ou grande, que conseguimos Exato. ter naquela pessoa. Sim. Quando, e quando nós falamos acerca, por exemplo, pegando na área da saúde, uh, da, dos tempos em que nós estamos a viver atualmente para uns anos atrás, uh, acho que era era bem diferente, né? as pessoas não, ah, não não ligavam a isso, eu, eu é que sei, era muito no eu é que sei, hoje em dia não, então uhum. a, a pessoas como vocês e a vossa associação, as palestras que vocês dão, as atividades que vocês realizam, realmente acho que a água mole em pedra dura, tanto bate até que for. Chega um ponto que as pessoas começam a ganhar sim, consciência, pá, não, tanta é que hoje vemos mais pessoas a andar de bicicleta, uhum. uh, lá há mais trânsito, pronto, mas não faz problema, ao menos talvez exercício, mais pessoas a correr, uhum. uh, cada vez a buscar coisas mais biológicas, quem tem até ter a sua hortinha lá em casa. A própria Sara tem um jardim do Éden lá no quinto lá, lá na varanda dela, que ela tem uma varanda enorme cheia de coisas, que é o jardim do Éden. Sim, portanto. Estamos a ver uma mudança e, e isso é bom porque é de cada um fazendo um bocadinho. Exato, estamos exato. a mover Portugal. Sim, é um exato, exato. E, e lá está, algumas pessoas não foram que escolher, Porque, por exemplo, fala-se muito de doenças não contagiosas, uhum. ou seja, por exemplo, o câncer do pulmão, quando as pessoas fumam. Mas até que ponto é que nós poderemos considerar uma doença não contagiosa? Porque se calhar foram o que viram os pais a fazer, se calhar foi o ambiente em que viveram. Por uhum. isso, não podemos ser obtusos e dizer a pessoa é assim porque quer. Porque também, se calhar, a sua vida, as suas vivências, a, a, a vida a que foi sujeito, se calhar facilitou esse tipo de comportamentos. Muitas vezes é a realidade que conhece. Exato, é a realidade não conhece que conhece. E acho que às vezes é uma coisa que devia estar mais intrínseca nos, tanto nos estudantes como nos profissionais de saúde, que é, é uma pessoa, não é um número e não podemos julgar a pessoa porque... Muitas vezes não foi escolha da pessoa, foi o que viu uhum. a fazer, foi o, o ambiente em que esteve envolvida. Sim. E lá está. Sim. E é, é aquela beleza que o Pedro falou, não é? lidar Adaptar, com cada pessoa, exato. exatamente. E para vocês também deve ser uh, mesmo um grande desafio a nível a nível pessoal, a nível emocional, não é, uh, lidar uh, porque vocês acabam por falar com as pessoas diretamente mesmo nas formações, e vocês conhecem pessoas de, de estatutos diferentes, de formas de viver diferentes, tudo diferente. E que para vocês também deve ser um desafio, não é? Uma frase que eu gostava muito era: é abraçar as pessoas sem ter medo dos piores É ir é ter com as pessoas. É, é não ter medo da outra pessoa. Vê-la como uma pessoa, dar-lhe a mão, dar-lhe um abraço. Às vezes as pessoas querem que alguém fale com elas. Uhum. É aquela sensação de. Humana, muito humana de nos tocarmos, de falarmos, de estarmos sentada com a pessoa, às vezes a ouvir a sua vida, ou ter relatos do dia a dia, coisas simples, mas a outra pessoa sentir-se acompanhada. Exato, às, às vezes uh, aquilo que aquilo que fazemos com as pessoas às vezes não é tanto aquilo que estamos a fazer, às vezes nem sequer, por exemplo, vamos fazer um, um rastreio de, de uma atenção, às vezes as pessoas fazem rastreios de atenção várias vezes ao dia, e às vezes não é isso que vai ser o grande impacto naquela pessoa, vai ser passar 10 minutos, 15 minutos, às vezes meia hora a falar connosco, que vai, que vai mudar o dia daquela pessoa, e é esse o grande impacto que nós temos muito mais do que dizer-lhe quanto é que ela tinha de atenção hoje de manhã. Exato. Muito uh, uma das coisas que eu estou curioso para vos perguntar, porque vocês trabalham com várias associações que elas dizem: olha, aqui precisamos de ajuda neste setor. A nível do sedentarismo, sentem que é algo que tem, tem vindo a ser um mau hábito que está, está a crescer em Portugal? Pedro, o que é que tu achas? O, o sedentarismo, acho que, acho que é um, um bocado presente uh, e acho que com a pandemia. Teve tendência para se agravar um bocadinho em, tudo, em todos nós, porque também tivemos grandes períodos em que só simplesmente não podíamos sair de casa porque por causa das condições em que estávamos. E isso acho que acaba por, por. pessoas que já, que já tinham alguma tendência para o sedentarismo acabaram por ficar ainda mais enraizado e e até, e até certo ponto acaba por, por ser mais difícil. Agora, também é bom ver que, à medida que estamos a avançar para, para melhores condições a nível pandémico, isso também está-se a reverter e já estou, estamos a ver cada vez mais pessoas na rua, as, as, as ruas uhum. agora já estão cheias de pessoas e acho que, um, que o sedentarismo, para além de ser uma, uma área em que a MOFT mais consegue ajudar e sensibilizamos imenso para isso, Uh, também está está com um aspecto mais positivo uh, ultimamente. Ok. Que atividades é que vocês uh, têm ajudado nesse aspecto? Nós é principalmente de formações. Nós estávamos a pensar também fazer uma atividade mais física, de ir correr. Não é correr correr, mas caminhadas. Uhum. Só que lá está, está isto a pandemia complicou um bocadinho. Mas, por exemplo, basta às vezes ir falar porque é que eu devo andar 30 minutos por dia ou que alimentos é que eu escolho? Ir às compras, por exemplo, às vezes as pessoas também não sabem ler rótulos, uh, também é uma coisa muito importante. Ou seja, nós tentamos uh, atacar a, a, a situação numa parte mais informativa, uma parte mais quase técnica, e depois uh, há a parte das pessoas. Ter ouvido a formação e dizer, se calhar vou andar um bocadinho. Ou se uhum. calhar hoje investigar no sofá vou ter uh, ao café com as minhas amigas, principalmente na parte das pessoas mais, uhum. mais idosas. Então, Promovemos é. pequenos exercícios em yeah. formações para pessoas mais idosas, exercícios fáceis que elas podem fazer durante o dia a dia, que também podem ser muito úteis. Ok. Quando muito vocês bom. têm as vossas palestras, vocês também têm algum tempo em que estão lá com as pessoas, a falar com elas, a conviver e a conhecer? Sim, Sim tu, todas as nossas palestras são muito de contato próximo. Uh, sim, geralmente sim. Não, não não são, dependendo da, da associação parceira que estamos, mas nunca costuma ser uma quantidade assim massiva de pessoas, costumam ser pequenos grupos e conseguimos dar uma, uma atenção bastante personalizada. E então, quando, quando são, por exemplo, os rastreios, aí é uma atenção completamente individualizada para aquela pessoa. Ok, espetacular. Isso é bom, bom. Isso é bom porque quando às vezes uh... São plateias grandes, não é? Acabamos por não conseguir chegar a todas elas Exato. e nem dar resposta, porque realmente a pessoa até fica um pouco mais intimidada porque tem muita gente, não é? Sim, sim. E assim eles, eles fazem perguntas, tiram dúvidas. Fazem muito. Sim. Sim. Muitos. <laughs> Imensas. Às vezes até temos de dizer, agora vamos só avançar um bocadinho na formação, <laughs> porque querem muito falar. Às vezes nem são perguntas, é só dizer alguma coisa deles, alguma coisa mais pessoal, e nós também, também temos de saber respeitar e ouvir e dar-lhes a importância e a atenção que que uhum. necessitam que também gostava que fosse dada a nós, não é? Por isso muito, sempre muito receptivos em, todo, em todos os sítios, não é? em qualquer parceiro. Gostam mesmo muito de falar, gostam de saber a nossa opinião, por exemplo. tenho tem doído o braço, não sei o que é que acha que eu ponho. E nós tentamos, claro que temos limitados ao que sabemos, uhum. mas gostam muito. o doutor disse-me que eu devia tomar este comprimido, será que devo? Será que não devo? Fiquei mal disposto e pronto. E nós tentamos sempre falar. É engraçado, mas também cada história depois, não né? Porque há é tanta vezes, gente a conhecer a ver casos super engraçados. Às vezes, às vezes, e depois temos de sempre. Porque às vezes as pessoas perdem um bocadinho o filtro, mas não tem mal, não, não tem mal nenhum. Mas nós, nós falamos com as pessoas e é isto que também nos faz humanos, não é? Que partilhar as nossas experiências de vida. Por isso são sempre bem-vindos, falarem connosco, nós até gostamos muito mais do que estar só a sim. passar slides e ninguém falar connosco, pelo menos eu não, gosto. Não tinha piada só irmos ali falar, maior, sobre estilo de vida sim, e isto para isso as pessoas podem ver um vídeo ou uma coisa exato, assim. Nós estamos exato. ali para falar com as pessoas sobre o estilo de vida. Quais são as perguntas que vocês. Uh, vêem que eles mais vos fazem uh, depende do parceiro por exemplo eu costumo lá eu sou suspeito eu costumo ir muito às vitais e não tanto aos centros de dia porque é o mais compatível com o meu horário uh, ouço muito doenças mentais muito sobre saúde mental perguntas uh, há muita gente com bipolaridade mais, distúrbios mentais ansiedade uh -uh. depressão falam-nos muito disso não sei se tens noção também costumas ir uh, falam-nos muito dessa área e nesses sítios principalmente também muito substâncias dependência de substâncias nos centros de dia são assim normalmente são normalmente senhoras e é mais constipações dores de barriga eu costumo ir mais às pessoas mais idosas dos centros de dia e costumo ser principalmente ah eu tomo este comprimido com aquele e com aquele e não sei se não sei se estou a fazer bem às vezes deixo de tomar este então, essa é, é muito a preocupação dessas pessoas. Leva a vacina da gripe, não leva a vacina da gripe. O que é a vacina da gripe? O que é, pois. pois. Vocês têm que ter a lição muito bem estudada, porque pode ser qualquer tipo de pergunta aí. É, é um bocadinho. Às vezes, dependem, às vezes há perguntas que nos apanham a assim, um bocadinho desprevenidos e temos de ser sinceros e dizer, Olha, não sei. Vou pesquisar sobre o assunto, da próxima vez trago mais informação, mas é que não experimenta falar também ali com, com o médico ou o seu médico de família? Também tentamos sempre reencaminhar para os serviços uhum. competentes. Oh, já experimentou dizer na farmácia? Já falou com o seu médico de família? Tentamos também direcionar. Mas depois também nos educamos sobre o assunto e da próxima vez que formos lá dizemos: olha, lembra-se da pergunta que me fez? Pronto, tentamos sempre gerir desta maneira. Muito fixe. E, portanto, vocês voltam várias vezes aos mesmos sítios? Sim, sim, sim. E apanham muitas vezes as mesmas pessoas ainda lá? Sim. E como é que elas vos recebem uma segunda, uma terceira vez, uma quarta Ai, vez? Ai filho, estás ah. tão magro. vamos <laughs> lá mais qualquer coisinha, de certeza absoluta. Muito carinhosamente. <laughs> sim, sim. Especialmente eu, quando eu vejo lá os santos de dia, é uma alegria normal. Oh, ele voltou, ele está aqui outra vez. O que é que nos vais falar esta semana? Eles são, são muito receptivos, recebem-nos sempre muito calorosamente em todos os nossos parceiros e é, é, é da parte do que, no, do que nos enche quando vamos fazer estas Sim. atividades. A semana passada não foi a menina, não é que andou? <laughs> Falou muito assim para nós. é muito bom, é muito o, bom. malta é cinco estrelas. Quando uh, nós falamos acerca de todas estas áreas que vocês têm essa intervenção, né, das vossas formações e atividades, Saúde pública, educação sexual, hábitos alimentares, apoio social, uhum. onde é que sentem, com né, as associações que vos uh, chamam, onde é que sentem que tem sido a maior carência? Uh, eu... De formação, de maior informação. Acho maior carência. Acho que, tu, acho que tu, todas as populações que intervencionamos têm as suas carências específicas. Uhum. E, hum, e, e parte do, do, nosso, do nosso desafio vá a é tentar encontrá-las. E, e estas carências também vão mudando. Na, durante a pandemia, a carência era muito de informação, era muito da de, de preocupação das pessoas, das incertezas. e Mas com, com o passar do tempo, as carências vão, vão mudando e vão. Exato. E, ah. e nós também vamos mudando com eu acho, elas. Eu ouço muito saúde mental, é sempre eu acho que é a maior parte das perguntas que me fazem: é saúde mental? Depressão, os medicamentos que tomam? Muito. Bipolaridade, então isso muito, okay. muito, não há um muito. que se destaque sobre os outros no geral? Sim, assim em geral não, lá está, depende muito da nossa população alvo, depende muito para onde é que estamos a ir. Uhum. Uh, também muito de doenças cardiovasculares, fígado, isso muito fígado. Uh, problemas, lá está, às vezes são pessoas que tiveram problemas com o álcool, isso uhum. uh, mesmo muito, fígado gordo, etc., isso muito. Okay. Quando uh, vocês apresentam a vossa associação, como é que é o feedback das pessoas que não necessariamente vão às vossas formações, mas sabem o papel que vocês estão a fazer, que são jovens, universitários, e todo o trabalho e esforço que vocês estão a fazer? Vocês têm as redes sociais. Como é que tem sido o feedback? Do, do, um, dos, dos nossos parceiros ou dos nossos voluntários? Das pessoas que conhecem o vosso trabalho. Pessoas ah. que até nem, não, uhum. como é que eu ia dizer, não, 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 estão não estão no centro do de de dia, mas alguém tem lá um familiar no centro dia que sabe que você está aí lá. Como é que é a reação da, da população no geral? As, as, pessoas, as pessoas ficam sempre extremamente uh, satisfeitas com, com o nosso trabalho. Gostam imenso, de, no, geralmente, de, de gostam imenso das nossas atuações. Um, Todos os nossos parceiros com quem contactamos estão sempre entusiasmados para fazermos mais uh, atividades com eles, para diversificarmos mais a, no, uh, a nossa atuação, porque sentem que a nossa atenção que damos àquelas pessoas acaba por encarcelá-las tanto que. Uh, Querem sempre mais da MOFT. Sim, é, nós temos isso porque aqui no nosso programa o, uh, o pessoal de Manhãs da TV gosta de associações e quando vê que tem, que tem malta jovem envolvida, uh -huh. eles também gostam. Já tivemos aqui um monte de associações uh -huh. que disseram: Ah, olha, vem aqui ao programa e houve uma pessoa que me ligou e que até me ajudou a encontrar umas instalações uh -huh. maiores, uma vez. Etc. Uh -huh. Então eles gostam desse trabalho. E ver malta jovem uh, dar o seu tempo e participar. Uh, se bem que vocês fazem, fazem muito isso, mas uh, vocês estão mesmo focados nesta, nestas bases, né? ajudar informação em todas estas áreas. A malta que se calhar conhece está de fora, mas que está a ouvir é a pensar: é pá, espetacular, meu, que, que bela iniciativa. Os portugueses gostam de associações e de iniciativas para ajudar o próximo. Uhum. Vocês, quando, uh, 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 pelo que eu estou a perceber, não é uh, o início desta, ou oh, a, a criação desta associação também se, de, também se deveu a uma lacuna que vocês viram na sociedade. Porque este tipo de informação não é muito usual. Sim, eu... O fornecimento deste tipo de informação com as eu, eu acho que acaba por ser uma componente que falta um bocadinho no, no na componente teórica dos nossos cursos. Um, aquele contacto com, com as pessoas. Um, aquela parte de psicologia, de saber falar. Pelo menos numa curso, eu acho que às vezes é uma coisa que falha um bocadinho. Principalmente eu, sendo futura farmacêutica, 70% de nós vai para farmácias comunitárias, ou seja, farmácias de rua, e é o nosso trabalho, é o contacto com o doente, é o contacto com a pessoa. Eu acho que era uma coisa que estava um bocadinho em falta e acho que em medicina se calhar também sentem. Sim, sim, sim. Nós temos muitas aulas teóricas e acabamos por não ter tanto contacto com pessoas como aquele que gostaríamos. E foi, foi uma lacuna, não só que nós sentimos dentro das nossas formações académicas, do contacto humano, que acaba por ser a base de, de, da nossa atividade futura, uhum. e, e, preenche, e tentar também preencher as lacunas de, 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 que as nossas parceiras sentiam na sociedade. Okay. Ou seja, hum, sentem que há sempre mais por fazer, por muito que vocês façam, por muito que vocês. Sim. Sentem que há, há mais por fazer, não é? É daqueles, é daqueles trabalhos que há sempre, sempre gente a pedir ajuda, não é verdade? Mas uh, vocês estão já estão prontos, começou em 2012, uhum. têm feito bastante trabalhos. Um, como é que vocês se sentem participar de uma associação como estas? Orgulho e agradecimento por acho que cresci muito, acho que não seria não vou ser uma melhor profissional de saúde graças à morte a todas as ferramentas que eu aprendi. Cresci muito também, estive em contacto com situações que se não teria se não tivesse ido para a associação. Entendemos o nosso privilégio, mas mais importante, entendemos como podemos fazer a diferença. E dá-nos uma consciência muito grande. Exato. A é, é muito aquilo que a Raquel falou, é o orgulho que sentimos quando vemos voluntários nossos aí é uma associação parceira e depois a parceira diz-nos adorei as pessoas que mandaram lá é o orgulho que sentimos uhum. quando vemos os voluntários nossos aí em viagem para Angola para Cabo Verde enche-nos o coração porque sabemos tipo o quanto, o quanto trabalhamos para para eles estarem lá e é muito a sensação de que nós damos à associação, mas a associação dá muito para trás uhum. e enche-nos imenso uh, aumenta-nos imenso o, as bases, o conhecimento o contacto uh, enche-nos de coisas boas. Sim. E vocês deixam a, vo a vossa marca, não? Né? nunca sabemos o uhum. que, é que vai acontecer daqui a uns anos, daqui a um, se daqui a uns anos você está no Porto, se vai para o Porto, se está noutro país uhum. qualquer, uh, o que é certo é que é uma semente, né? vocês se plantam uma semente na vida de uma, duas, três, várias pessoas e, e podem mudar mesmo a vida daquela pessoa, portanto é algo muito bonito e louvável e por isso vocês também estão aqui no Manhãs TV para nós falarmos acerca disso. Como é que vocês uh, se vêem desde 2012, não é? já tem alguns anos até agora acham que a associação está onde vocês achariam que poderia estar ou acham que poderia estar mais à frente tendo em conta que teve uma pandemia pelo Depois. meio que teve situações é, eu, não, acho que a associação de, desde 2012 uma das, uma das partes boas é que tem vindo a crescer e uma das de, de, dos nossos dos nossos feitos é que não se, que se, -se muito de, de uma associação que era essencialmente só estudantes de Medicina e este esta foi um bocadinho uh, o nosso esforço nos últimos anos, foi tentar abranger jamais para incluir a Faculdade de Medicina Dentária, a Faculdade de Farmácia, este, este aí foi, foi um impacto muito bom recente e principalmente um, eu acho que é um crescimento, era como eu tinha dito, um crescimento muito orgânico. Sendo estudantes, não nos podemos dedicar a isto só, não é? uhum. só, 24 sobre 24, mas somos muito esforçados e tem-se vindo uma grande evolução. Lá está como o Pedro disse: começámos em Medicina, já estamos na Universidade de Lisboa dos cursos de Ciências praticamente todos. Agora vamos abrir um polo na, no Porto, o MOFT, Mais Porto, que terá sempre, é a MOFT, Mais, mas será uma uhum. sede no Porto, certo? Sim. Estamos lá. Para ainda conseguirmos expandir mais a nossa influência, temos as nossas missões internacionais e é sempre para crescer, é sempre. O que a população precisar. Se você acha que aqui não tem filtros, mas enquanto chegar ao Porto, vá-se preparando. <laughs> vá-se preparando, só digo que já levei a minha, oh, minha meia lá ao Porto, ela viu o que a é que é. malta não é tem verdade, filtros. É verdade. Eu sou lá. Uh, o, uh, Malta, que queira, que queira ajudar a associação, okay. como é que o pode fazer? A nós, no nosso site, temos lá todas as informações. Portanto, pode ser estudantes de, de, de saúde ou profissionais de saúde com menos de 35, podem sempre juntar-se à Moved mais, podem sempre nos enviar mail ou inscrever-nos pelo nosso site. Podem também fazer doações, também temos todos os nossos, os nossos dados no nosso site, ou até apenas às vezes espalhar a palavra faz grande diferença. Exatamente. E vocês têm aí uma, umas t-shirts ou que nos Temos, ou são as t-shirts que nós levamos para todas as nossas. As nossas já estão oh. um bocadinho velhas, porque pronto, já somos voluntários há um tempo, tem <laughs> Mas são assim, são muito, são muito giras e acaba por ser o nosso símbolo uhum. e onde nós tentamos sempre levar giras. Ok. E como é que você vê, como é que vocês veem a Moft um, daqui a uns anos? Sempre a crescer, espero eu, sempre cada vez com mais influência, cada vez com mais conhecimento, mais pessoas. É, é interessante pensar na, na MOFT eh, ao longo do tempo, porque a nossa presença na MOFT acaba por ser sempre muito temporária. Nós, nós temos o nosso curso, estamos, estamos lá, o, o de medicina é um, uhum. um bocadinho mais, uh, mais comprido, mas a nossa presença acaba por ser sempre lá para que E então nós estamos sempre a passar a tocha, e o crescimento da MOFT depende sempre das ideias futuras. Da próxima geração, como nós chamamos, do que é que vai trazer para a MOFT e esperamos que traga só mais. Mas uma coisa que também fica, imagino eu, deve ser amizades, né? porque vocês ah, as pessoas sim, que vocês conheceram, sim. tanto com os voluntários como aquelas pessoas com quem uhum. vocês se encontram, deve ser já bastante sim, amizades. Sim, sim, já começamos a conhecer as pessoas, até de cursos diferentes, eu não conhecia ninguém de medicina si, de vir para a morte. <laughs> nunca teria conhecido a Raquel. Eu nunca teria conhecido, né? E acabamos de fazer assim amizades, até experiências novas. As pessoas são sempre incríveis, os nossos voluntários são sempre incríveis, super simpáticos, sempre dispostos a ajudar. E até pois, as pessoas que vamos encontrando pelo caminho. Tem assim alguma situação que, algum episódio que aconteceu convosco que vos marcou pela positiva? Pela positiva. Ou pela negativa. Uh, as eu acho que é mesmo quando chegam aos sítios e vêm falar connosco, vêm nos dar um abraço. Agora às vezes partam-se um bocadinho mal com as máscaras e nós temos de dizer o que é que falta. <risos> <risos> Eles vendem a máscara <laughs> e vêm mesmo muito felizes, dão-nos abraços, vêm ter connosco. Ficam... É o olhar das pessoas, sentir que nos querem lá eu acho que é sempre aquela sensação de calor que leve mesmo. Parece tanto que não, o envolve muitos abraços e, Ai, e senti sentimos mesmo o, o como a Raquel estava a dizer o calor das pessoas, uhum. o impacto nas pessoas, a alegria com que elas vão às nossas formações e com que saem das nossas formações, ou atividades. E eu acho que isso é das melhores recompensas que nós temos de, daquilo que fazemos. Sim. Portanto, vocês, quando, há pouco, quando falávamos que vocês voltam aos mesmos sítios depois, vocês veem mudanças nessas pessoas? Ficam mais. Receptivas a falarem connosco, começam-se a abrir cada vez mais e nota-se diferença. Dizem, Doutora, lembrem-me que... Depois chamam-nos de doutor ou doutora, e nós dizemos, não é Doutora, é Raquel, ou é Pedro. E eles dizem, Doutora, no outro dia fiz o que disse, não, tomei o tomei um comprimido com água aí há horas e dizem nos todos felizes. Hum, é espetacular ah, Agora faço assim com as minhas queimaduras e nós ficamos todos contentes. É verdade, é? É verdade. Hum. Portanto, é parte de não ter uns filtros. Ai, o que eu queria dizer é que vocês, como a Raquel disse, Ai, eu queria fazer trabalho de solidariedade social, era algo que eu queria experimentar. Vocês, entrando pela MOFT, conheceram o mundo das associações e das missões de tanta, de tanta gente maravilhosa que faz tanto. Como é que vocês uh, ficaram impactados com este mundo? Eu acredito que foi muito positivo ao verem tantas associações e tantas missões que fazem. Como é que vocês uh, veem isso agora? Vocês não, não sabiam como é que era esse mundo, entraram nesse mundo? Como, o que vocês acham? De todo o trabalho associativo que está a acontecer em Portugal, todas as associações que temos. Uhum. É, é, é tão enriquecedor, especialmente contactar com tantos parceiros que fazem projetos tão diferentes, com populações tão diferentes. Acaba, acaba por ser tão bom para nós pod podermos ter esse contacto que, é, que acho que só, só podemos querer fazer mais e essa é, é passar a nossa motivação. Porque é, é mesmo muito enriquecedor. Há muita gente a querer ajudar. Nós bem isso né sim às vezes é fácil ver pelo lado negativo ver egoísmo quando por exemplo acontece-nos uma coisa menos mal é fácil cairmos naquela tentação de ver as coisas muito negras mas a realidade é que há muita gente que quer ajudar e há muitas associações e sítios que querem fazer o bem e fazer o bem por terem um bom coração e quererem ajudar uhum. não por interesses nem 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 não nada não. É, há mesmo muita ajuda e acho que até no final até somos um povo solidário gostamos de ajudar não só das nossas parceiras, mas também dos nossos colegas estudantes, tantos deles que querem, querem ajudar e só não sabiam como e a é muito proporcionais essa oportunidade de uma de uma forma de poderem ajudar, de uma maneira de conseguirem atuar e, um, e isso ajuda imenso. E também para vocês a nível pessoal, não é? Vocês também ficam, eu acredito que vocês também uh, ficamos quando fazemos estes projetos de solidariedade social, ficamos pessoas melhores. Ficamos. Não é? Ficamos mais sensíveis com, com as pessoas que estão à nossa volta, Muito. não nos são indiferentes. As, as situações, aquilo que a gente pode fazer ajuda e ajuda-nos a crescer bastante. Muito, imenso. Somos pessoas completamente diferentes. Eu sei que se não tivesse vindo para a teria uma pessoa completamente diferente. As coisas que aprendemos, é, é incrível. É. <laughs> Deixamos deixa de ver, às vezes, populações. Por uma população em situação de sem-abrigo, como só uma, uma massa, de só de uma população sem, sem uma cara, e eu como pessoas individualizadas que tiveram estas tiveram situações, vivem a sua vida e merecem a nossa atenção e o nosso carinho. Entendi. Exato. Nós vamos ter mesmo de terminar uhum. o nosso programa, Foi já muito estamos bom. quase. Obrigada. Vamos obrigada. ter de convidá-los uma próxima vez é. para cá. É verdade. Raquel, Pedro, muito obrigado por terem vindo. obrigado muito obrigado. Obrigado. E um sucesso, muito sucesso social... para o vosso trabalho obrigada, e para a nossa. Obrigada. obrigada, E até uma próxima. Conhecemos mais uma associação oh, espetacular, na é verdade? Há mais um bocadinho um de tempo, mas já estamos a terminar. Já sabe que nós teremos esta entrevista disponível para você rever no YouTube. Exatamente. Portanto, nas nossas redes sociais também pode saber quem é o nosso próximo convidado, o nosso próximo programa. Nós contamos consigo a sua presença aí desse lado. Tchau, tchau. Até lá.